Cara que sou eu, né? Professor Alex Anderson. E hoje eu trago com vocês, né? A correção do Patch 4 2021 no ano ano, arte semana 2, né? A pessoa aqui que é o Flash dos pets, né? Você pensou, piscou, já tem todas as correções aqui no canal. Mas antes de começar a correção, se inscreve no canal, hein? Rumo a 400 mil inscritos, né? Bora lá se inscrever que o botão não vai te morder. Se inscreve também no meu canal de jogos Alexio. Bora ver o professor jogando PS5? Bora lá, né? E deixa um comentário vindo do canal Biomedicando. Deixa o um super like aí no vídeo, compartilha o vídeo com todos os seus amigos e ative o sininho, né? Só que isso vai ter correção de pet durante o ano inteiro, todas então, as matérias semanas. Bora amassar mais um pet? Vem comigo. Semana 12, unidade temática, artes visuais. Tema, o papel do ator no cinema, né? Dá uma lida no seu pet simples, capta responder qualquer questão. Já leu? Vem, vem. Atividade 1, Sente o filme que você gosta. Quem é o ator principal? Consegue imaginar outro ator fazendo o personagem e por quê, né? Então, uma resposta totalmente pessoal, né? Sugestão de resposta do professor, claro. Piratas do Caribe, a maldição, o Pérola Negra, né? O ator principal, Johnny Depp. Não consigo imaginar outro ator, pois o Capitão Jack Sparrow, né, foi interpretado com certas características e trejeitos que somente o próprio ator possui, né? Deixando sua marca no personagem. Cidade 2, marque V para verdadeiro e F para falso. Não, então o gabarito ficou. VF, né? Dá um pausa e confere aí. Três. Você curte o nosso cinema, sabia que diversos filmes brasileiros receberam premiações internacionais? Cite pelo menos três filmes nacionais e o nome do ator principal de cada filme, né? Então, resposta pessoal, né? Deixei minha sugestão aí, né? O primeiro, eu botei o alto da compadecida. Tem o Matheus e o Celton Mello, né? O B, o Tropa de Elite, tem o Wagner Moura. E o C, né? Minha mãe, uma peça o Paulo Gustavo aí, né? Paulo Gustavo, que era muito bom, muito bom mesmo. Infelizmente, morreu com o Covid, né? Deixo uma homenagem a ele. Então, é isso, né, gente? Emacional de correção, né? De Pet 4, 2021, né, gente? Nono ano, arte, semana 2. dia que 10. É um também, matemática, inglês, geografia história, professor, educação física, se tudo aqui no playlist, ó, vai lá ser feliz, né, que tem todas as correções aqui e o professor sempre salva a pele de vocês. bora salvar a pele do professor dessa vez? Então se inscreve no meu canal Jogos Alexio, hein, bora lá, arruma 10k, quero ver 10k, hein, e bora usar meu código no kawaii né, bora dar essa moral pro professor, bora continuar amassando todos os pets juntos, não deixe de acompanhar o canal, né, aqui tem todas as correções no piscar dos olhos, né, bons estudos.